Quando penso que na vida chegará o entardecer. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado, queridos filhos e filhas. Quero saudá-los nesta terça-feira, quando rezamos pelos doentes, com os doentes, nas Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo, isso mesmo, nas Santas Chagas, pedindo que uma gota do sangue redentor recaia sobre nós. Quero saudar a todos que estão nos acompanhando, você que me acompanha pela Rádio Evangelizar AM 1060, de onde tudo começa. Renova FM 99.5, Deus em primeiro lugar. Rádio Evangelizar 90,9, AM 1430 e as rádios irmãs, cujos nomes cito neste momento. Hoje, dia de São Maximiliano Kolbe. E vamos juntos aprender com esse mártir dos tempos modernos. Minha saudação a você que me acompanha pela TV Evangelizar, sinal digital todo o Brasil e em muitas cidades, sinal aberto. Filhos e filhas, repito, pelas Santas Chagas de Jesus. Olhai, Senhor, e favorecei os doentes, os aflitos, os atribulados, em plena novena da Sagrada Família, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo, para curar as de nossas almas. E hoje, Senhor, começamos um apelo no santuário, mas não é só no santuário de Guadalupe, é uma proposta que atinge a todos nós. Eterno Pai, pelas Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo, curai-nos do medo. Do medo, Senhor. Quantas vezes, Jesus, falaste aos discípulos, coragem, não tenhais medo. Quantas vezes, Senhor, estimulaste os apóstolos a vencerem os medos. Coragem, sou eu. Não tenhais medo, sou eu, a paz esteja convosco. Senhor, eu sei que o teu sangue cura, teu sangue liberta. Então, Senhor, o medo, além dos medos pequenos e eu diria fantasiosos, o medo da solidão, o medo do desamparo, o medo da enfermidade, o medo da morte, o medo do descaso, o medo da não possibilidade de salvação, o medo. Qual o seu medo? É na vida financeira, é na saúde. E esse medo provoca angústia em seu coração. Então, Senhor, Eterno Pai, por vossas santas chagas dolorosas e gloriosas, curai-nos do medo. Senhor Deus, teu sangue cura. Teu sangue liberta. Hoje o teu Santo Evangelho nos fala, não desprezei nenhum dos pequeninos, pois eu vos digo que os anjos no céu vêm sem cessar a face do vosso Pai que está nos céus. E nos conta que se um homem tem 100 ovelhas, uma se perde. Deixa as 99 e vai atrás da ovelha perdida. Assim, o Pai não deseja que nenhum das suas ovelhas se perca, que nenhum de seus filhos se perca. Senhor Deus, nós estamos em oração e eu creio, podes fazer um milagre acontecer, meu Senhor. Basta uma gota do teu sangue e eu serei curado. Basta uma gota do teu sangue, eu serei libertado. Basta uma gota do teu sangue, Senhor. Nas tuas santas chagas, vem a vitória. Eu gostaria que você... E nós estamos no 8º dia da novena da Sagrada Família. E se hoje a proposta, tanto que a partir das 11, gratuitamente no santuário estarão distribuindo para os que vierem ao santuário a fitinha das Santas Chagas. E você também recebeu pelo jornal. E nós começamos uma nova empreitada de intercessão. Curai-nos do medo. Quais são os medos que você tem na sua família? Quais são os medos que hoje atormentam o teu interior? Tenha coragem. Você vai dizer, ah, meu medo é do escuro, meu medo é bicho-papão. Eu diria que isso aí é um treinamento do diabo para nos causar um medo maior. Porque acredite, uma das formas que o janho, o fedorento, o inimigo, nos domina é pelo medo. Não o medo como proteção da vida, não como medo, um estado de alerta, o medo que paralisa. Então eu quero que nesse momento, quais são os medos que você tem? Basta uma gota do teu sangue, Senhor, nessa pessoa enferma. Vai tomando posse, filho. Impõe as mãos sobre esta pessoa. Basta uma gota do teu sangue, essa pessoa será curada. Esse exame terá um outro resultado. Eu vou fazer uma biópsia, Senhor. O médico está dizendo isso, mas eu creio, eu creio. E você, filha, que está adiando com medo, não. Vença teu medo, vença teu medo. Eu creio, Senhor. Eu creio que o Senhor está fazendo maravilhas em minha vida. Eu creio que farás um grande milagre. Basta uma só palavra. Uma só gota do teu sangue. Eu volto já. Queridos filhos, amado povo de Deus, estamos na Semana Nacional da Família. Família que reza unida, unida sempre estará. Semana Nacional da Família. E aí, você ontem, eu propunha, tanto aqui quanto na missa, que você pegasse as fotos de família, que você fosse criativo e propositivo. E que nessa semana você tivesse criatividade e propusesse para a família um encontro diferente. Até eu brincava de pegar as pessoas pelo estômago. Fazer uma comida que todo mundo gosta. Ah, gosto de feijoada, vou fazer uma feijoada. Gosto de uma quirera, vamos fazer aquela quirera com carninha defumada. Vixe Maria, não vai faltar ninguém. Fazer uma nega maluca, convidar todo mundo. Porque eu estou dizendo, família que reza unida, unida sempre estará. E às vezes, por tão pouco, se distancia. Nesta semana, seja criativo para reunir. E seja propositivo para reconciliar. Semana Nacional da Família. Dê atenção à família. Escute esse testemunho, por favor. Padre Reginaldo, meu nome é Sara, estou de São José do Rio Preto, São Paulo. Muito bem. E escuto o Senhor pelo aplicativo e também pelo site. E quero dar o meu testemunho. Minha mãe Antônia, numa mamografia de rotina, descobriu um nódulo na mama dela. E nós ficamos com muito medo. Então eu pedi tanto nas novenas, quanto no terço da Santas Chagas, uma gota do sangue redentor de Jesus, para que quando ela fosse repetir o exame, não encontrasse mais nada na mama dela. Amém. E assim aconteceu. Graça alcançada é graça testemunhada. Obrigado, Padre Reginaldo, por nos ensinar a rezar e confiar ainda mais em Deus. Que Deus o abençoe. Amém. Amém. Meu abraço, Sara, de São José do Rio Preto, que acompanha pelo aplicativo. Eu imagino que não tenha rádio equipe. Ô, Expansão, olha aí, ó, um desafio. São José do Rio Preto. E ela conseguiu aquilo que eu dizia no início da oração. Às vezes, a pessoa por medo não vai fazer um exame. Se eu tenho falado que hoje nós estamos começando uma nova campanha, e não é só aqui do programa. Quando eu rezo no santuário, você pode acompanhar pela Renova FM, você pode acompanhar pela TV Evangelizar, você pode acompanhar pelos aplicativos. A partir das 11, gratuitamente, as pessoas que vierem vão receber uma fita vermelha. Está escrito das Santas Chagas. E você já recebeu, e no momento certo vai receber de novo. Mas nós vamos pedir, Senhor, pelas tuas Santas Chagas, curai o medo. Duas realidades têm aparecido muito: câncer e pensamentos suicidas. Por que você não pede, Senhor? Curai-me do medo do câncer, do medo de uma doença, do medo de uma invalidez, do medo de me tornar dependente. Curai-me, Senhor, do medo e, consequentemente, o medo de não conseguir, o medo de não vencer. Eu queria citar para você, hoje é dia de São Maximiliano Kolbe. Inclusive, o ano que vem, exatamente a data eu não sei, eu acho que eu tenho aqui, mas eu estarei na cela de São Maximiliano Kolbe, que foi um momento muito próprio, quando eu estive em Auschwitz, na Polônia. E dentre tantas coisas, na verdade, dia 22 de agosto do ano que vem, eu farei a peregrinação Praga e Polônia, que na verdade é uma experiência da misericórdia de Deus, onde nós iremos, onde Santa Faustina teve a imagem, a pintura de Jesus misericordioso, aonde o Papa São João Paulo II viveu, nasceu, foi batizado, e Auschwitz. Eu estive lá, se eu não me engano até postei uma foto em algum momento. Hoje é dia de São Maximiliano Kolbe. E eu estava assim, Auschwitz dá uma coisa assim, você chora. Quando eu passei, ninguém me falou. Em uma cela, eu vi uma vela acesa. Falei, por que aquela vela acesa? Aí desgarrei do grupo, curioso como sou, e voltei. Foi quando fiquei lá, quase perdi o grupo, porque me disseram, aqui Maximiliano Kolbe viveu e celebrava a missa. Lembre-se que ele celebrava a missa na palma da mão. Aproveito para mandar um abraço a toda a Milícia da Imaculada, que faz um trabalho belíssimo. E São Maximiliano Kolbe diz assim, anote, apesar dos sofrimentos, das friezas, das perseguições, avante! As perseguições são um bom sinal. Repito. E é uma experiência que eu fiz lá, no meio daquele lugar de terror. E de repente, encontro a cela de Maximiliano Kolbe. E olha a frase que ele nos diz hoje. Apesar dos sofrimentos, das friezas, das perseguições, avante! As perseguições são um bom sinal. Rosana, que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja com você, Rosana. Amém, Padre. Bom dia. Seja bem-vinda. Você fala de onde, Rosana? Padre, eu não queria me identificar. Tá bom, então. Rosana, de algum lugar do Brasil. O que está acontecendo, Padre, Rosana? Eu tentei tirar minha vida. Tentei me suicidar ontem, todo dia. É uma luta na minha vida, Padre. Um combate espiritual. Eu não aguento mais essa minha vida. Ninguém gosta de mim, Padre. O povo da minha família, ninguém gosta de mim. Eu sou casada há 11 anos, Padre. É um sofrimento, Padre. Eu já fui agredida. Eu carrego aquele trauma dentro de mim. De 2 anos pra cá, meu marido se transformou. Mas eu não consigo perdoar. Eu finjo que eu estou feliz por dentro. Mas pra eles não perceber que eu tô tão feliz, Padre. Entendi. Eu peço pra Deus. O meu irmão que faleceu, tirar minha vida, Padre, todos os dias. É uma batalha na minha vida. Compreendo. Acolho. Você pode dizer quantos anos você tem, Rosana? 26 anos. Filha, você não quer tirar sua vida. Você quer tirar o sofrimento. Concorda comigo? Sim, Padre. Então, comece a refletir diferente. Você quer sofrer eternamente? Você quer multiplicar esse sofrimento por toda a eternidade? Não, Padre. Então, não, porque eu tenho 2 anjos na minha vida, Padre. Então, se você se matar, esse sofrimento 1000 vezes mais será para toda a eternidade. Aguarde, reflita isso. Você não quer tirar a vida, você quer tirar o sofrimento. Fique na linha, eu vou para o intervalo, eu volto já, volte comigo. Filhos e filhas, eu quero oferecer o programa hoje ao bispo aqui de perto, Dom Celso Antônio Marchiori. Tem que espalhar amor aí, sacristão? Sacristão está com tosse hoje. Diocese de São José dos Pinhais, minha união, minha saudação. Também quero parabenizar e oferecer o programa a Luciana Benedetto, que há mais de 13 anos trabalhamos juntos, de grande importância na minha missão, facilitando, ajudando, cuidando do padre, cuidando das coisas, da família, muito próxima da família, praticamente da família, uma grande amiga, colaboradora. Parabéns, Luciana Benedetto, parabéns pelo seu aniversário, que Deus a abençoe com muitas graças e bênçãos. E tudo que você faz com muito carinho, muita com muita generosidade, que Deus retribua em graças a você. Obrigado, Luciana Benedetto Dallagnol, desde a Igreja de Nossa Senhora Imaculada Conceição. Filhos queridos, nós vamos para a leitura orante, e a leitura orante hoje, eu vou demorar um pouco. Demorar um pouco porque vou carregar alguns dias. E eu queria muito que vocês todos prestassem atenção. Eclesiástico, capítulo 42, versículo 1. Esse texto eu cito no livro Feridas da Alma, que é um livro que super recomendo, Feridas da Alma. E é nas Feridas da Alma que continuo falando com a Rosana. Machucada, ferida. Rosana. Oi, padre. Que a paz do Senhor esteja com você. Você foi para o intervalo, refletiu o que eu te disse? Sim, padre. Filha, você disse que tem 2 anjos. 2 crianças. Sim. Então, por estas crianças, você tem que conseguir a cura. Você tem que cessar o sofrimento sem necessariamente se matar. É tão difícil, padre, é uma luta todos os dias. Mas o que é uma luta? O que é uma luta? Uma luta, padre. Respira um pouquinho, calma. Eu quero ouvir o que você está dizendo. Mesmo já dizendo que você não vai desligar. E depois eles vão puxar, eu quero o teu telefone. Mas no momento, a minha pergunta é, o que é uma luta que se diz que é tão difícil todos os dias? Tenta explicar para mim. Encarar um outro dia, padre. Tudo de novo. Estou sabendo, padre, que vai ser tudo a mesma coisa, ou pior ainda, padre. O que eu não tenho vontade de levantar da cama, não tenho vontade de tomar banho, não tenho vontade de escovar os dentes, nem de pentear o cabelo, padre. O que para você... Eu tenho relação, padre, com meu marido. Eu chego a chorar, padre. Eu sinto nojo dele. Certo. Pelo tudo que ele me fez, padre, no passado. Eu não consigo perdoar, padre. Você tem 26 anos. Há quanto tempo... meus filhos, padre. Há quanto tempo você é casada? Há 11 anos. 11? Então você casou com 15? Sim, padre. Provavelmente grávida. Não, eu demorei 2 anos para engravidar. Filha, você estava dizendo que você perdeu a vontade de tomar banho, de se escovar os dentes, que você tem relação, mas chora. E ele não percebe isso? Padre, ele percebe, mas ele fala que é frescura minha, padre. Ele fala, padre, que era pra me ter superado tudo, padre. Mas é tão difícil. O que ele fez, eu não entendi o que ele fez que te machucou tanto. Ele me traía, padre, ele me agredia. Ele saía de madrugada, de noite, me deixava grávida. Pra ir me bar, pra ir me festa. Ele te bateu? Sim, padre, várias vezes. Me tirou sangue. Você tem família? Eu tenho, padre, mas a minha família, ninguém gosta de mim. Por que você acha que ninguém gosta de você? Porque ninguém conversa comigo, padre. Uma irmã minha. Filha, eu acolho com um coração dolorido a sua história. Rezarei muito por você, Rosana, mas eu não posso dar continuidade, apenas acolher e dizer que, se você me permitir, nós vamos até você. Podemos? Sim, padre, eu agradeço, porque eu não sei o que eu faço, padre, é uma luta todos os dias, eu peço para Deus, peço para o meu irmão, para mim tirar minha vida, para mim não ver o sol no outro dia, porque eu sei que vai ser uma batalha difícil encarar, padre. Hoje mesmo, a nossa equipe entrará em contato com você, hoje, eu te garanto, hoje. Então, por favor, espere um pouco, não cometa loucura. Não faça isso. Eu já tomei veneno, padre. Eu já tomei veneno pra me matar, padre. Semana passada eu tava internada. Ninguém dos meus irmãos ligou pra mim, perguntou se eu tava vivo ou morto, padre. Ninguém gosta de mim. Meus irmãos não estão nem aí pra mim, padre. Eu entendo que você sinta isso. Meu pai e minha mãe também não gostam de mim. Eu vivo sozinha, padre. Por isso que eu não me separo, porque eu vou viver no mundo sozinha, padre. Filha, vamos dar tempo ao tempo. Hoje parece uma montanha, uma muralha intransponível. Mas eu lhe garanto, em nome de Jesus, tem saída. E eu lhe ofereço toda a ajuda possível, espiritual, psicológica e, se preciso, material. Eu estou me comprometendo para todo o Brasil, como obra evangelizar. Eu me sinto responsável por você a partir de agora. Você está escutando? Sim, padre. Porque Deus te ama. O evangelho de hoje... Eu cheguei, padre, eu fui injusto, eu falei mesmo. Que Deus não gosta de mim. Filha, o evangelho de hoje, Deus disse que ele deixaria 99 atrás da ovelha perdida. Você, essa ovelha machucada, que conseguiu a ligação. Foi Deus que abriu essa ligação. Deus que te ama. Deus não gosta de mim. Deus te ama, filha. Deus te ama demais. Deus te ama demais. E se você tomou veneno e não morreu... Se você tomou veneno e não morreu, é porque Deus cortou o efeito. Deus te ama demais e te deu 2 crianças. E você, acredita que eu estou te dizendo, você vai sair dessa. Eu proclamo isso pelo nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Você confia em mim? Eu confio, padre. Repito, você confia em mim? Confio. Então eu me coloco. A obra evangelizar vai te ajudar em vários aspectos. Na oração, na ajuda psicológica e, se preciso, na ajuda material. Por hora, fique com Deus, não desligue. E eu vou ficar acompanhando para que você puxe o telefone, que senão eu vou perder teu telefone. Conseguiu? Ótimo, não caiu. Eu tenho que ir para o intervalo e volto com a leitura orante. Senhor, representando a Rosana tantas situações limites da vida. Obrigado, Senhor, por essa filha ter ligado e ter conseguido a ligação. Obrigado, Senhor. Obrigado por ela ter falado nesse momento de desespero. É uma filha sua, Senhor. Nos ajude a ajudá-la. Eu volto já com a leitura orante. Queridos filhos e filhas, o que ouvimos é um grito desesperado pedindo ajuda. E esse grito ecoa. Agora já temos só para você saber como funciona, temos o telefone. É no Paraná, então nossa equipe vai entrar em contato e vai ajudar. Afetivamente, efetivamente, em todas as dimensões, humana, espiritual e econômica. Como diz, somos responsáveis. O Evangelho hoje nos provocou deixar as 99 e ir atrás da ovelha perdida. Lembra quando digo que a obra evangelizar faz a caridade? Todo mundo fica pensando nos números, esperando os números. Quantos litros de leite? Quanto de material higiênico, quanto de... Agora, eu vejo nisso uma caridade. Quando toda uma obra se volta para ajudar, graças a você, social. Quando eu posso dizer que nós teremos profissionais, pessoas para ligar, condições de ligar, porque interurbano não é barato, profissionais para ajudar, ir atrás, salvar essa vida, graças a você, associado. Você entende qual a dimensão da caridade? A caridade que não se quantifica em quantos objetos nós doamos, é quantas vidas são transformadas. 0, operadora 41, 3221, 6060. Nos ajude a transformar vidas, a salvar vidas. Eu me arrepio dizendo isso, porque Deus nos faz responsáveis. Bíblia aberta, cartilha de oração. Eclesiástico, capítulo 38, versículo 1. E sem pressa, hein? Porque esse texto deve ecoar muito. Eclesiástico, capítulo 38, versículo 1. Toca a corneta, sacristão. Forte, meu filho. Enche esse pulmão. Enche esse pulmão. Obrigado, sacristão. Respeite os médicos. Toca de novo a corneta. Vamos, meu filho. Eu não dei tempo para ele respirar. Respeite os médicos por causa do trabalho que fazem, pois foi o Senhor que os criou. Aqui eu falei que usei na introdução do livro Feridas da Alma. Eu nunca tinha tido contato com esse texto, apesar que quando eu era criança, na minha casa, minha mãe, Dona Persília Maris Versucci Manzotti, dizia: nunca dentro de casa fala mal de médico e de padre. E sempre, verdade, ela rezava pelos médicos. Ela, que mal lia a Sagrada Escritura, sabia desse texto, na sabedoria da vida. Ao mesmo tempo, médicos que estão me ouvindo, médicos que juraram pela vida, vocês foram criados por Deus. Como é que você aceita fazer um aborto, médico, médica? Como você pode ser favorável se você recebeu o dom de Deus para salvar vidas, curar? Respeite os médicos por causa do trabalho que fazem, pois foi o Senhor que os criou. Do Deus Altíssimo, eles receberam o dom de curar. Meu Deus, eles receberam o dom de curar. Do rei recebem o seu pagamento, e é justo, por causa do seu conhecimento. Os médicos são muito respeitados, e as pessoas importantes ficam admiradas na presença deles. Versículo 4, toca a corneta, sacristão. Você que não quer tomar remédio, você que não quer tratamento, escute isso aqui, meu filho. Foi da terra que o Senhor criou os remédios, e a pessoa ajuizada não os desprezará. Foi da terra que o Senhor criou os remédios, e a pessoa ajuizada não os desprezará. Lembre-se que foi um pedaço de madeira que fez a água amarga ficar boa de beber, a fim de mostrar o poder do Senhor. Versículo 6, toca a corneta, sacristão. O Senhor dá conhecimento aos seres humanos, para que eles, ao verem o milagre dele, anunciem o seu grande poder. Palavra do Senhor, graças a Deus. Vou retomar alguns versículos. Marca na tua Bíblia, pelo amor de tudo que é sagrado, me enxuga essa mão, infeliz. Anote isso. Depois diz que não quer médico, não quer tomar remédio. Deixa de ser xereque, deixa de ser fiona da vida. Deixa de ser brucutu, ignorante. Vai atrás dos tratamentos. Se você tem uma doença psicológica, emocional, vai se tratar. Tem tratamento, vai atrás. Deixa de ser brucutu, depois vem com câncer de próstata, vem com morre antes da hora. Pessoa que não tem autocontrole, vive surtando, vai se tratar. Hoje tem regulador de humor, não tem que ficar. Olha aqui quantas notícias nós recebemos agora de assassinato de mulheres. É gente doente. Respeite os médicos, por causa do trabalho que fazem, pois foi o Senhor que os criou. E foi Deus que lhe deu o dom de curar. Foi da terra que o Senhor criou os remédios. E pessoa juizada não despreza um remédio. O Senhor dá conhecimento aos seres humanos, para que eles, ao verem os milagres dele, anunciem seu grande poder. A descoberta da medicina é um louvor ao Deus Criador, meu filho. Não é verdade, como dizia o filósofo, um passo da ciência é recuar o dois de Deus. Se não me falha a memória, Schillebeeckx. Não. Um passo na ciência é um louvor ao Deus Criador que tudo fez. Eu volto já, eu falei que eu ia devagar. E foi tapa para tudo que é lado. Palavra de Deus, não sabia que estava na Bíblia? Agora já sabe. Eu volto já. Gente, palavra de Deus é palavra de Deus. Então ontem, não sei se você publicou a minha sugestão de ontem, que foi sobre o domínio próprio. Você fez? Fez se tornar viral? Ontem, domínio próprio. Passa para os amigos, gente. Tem muito problema de família que se resolve se a pessoa tem domínio próprio. E se completa com hoje medicina. Toma, nosso cego. Toma, infeliz. Hoje... divulga esse texto. Pessoal do Face, vocês estão ali, ó, não tive tempo, a equipe não teve tempo, mas nós vamos publicar sobre medicina. Até faltou caneta aqui, peguei o giz. Medicina, um dom de Deus. E amanhã continuamos. Padre, fala mais de Maximiliano Kolbe na missa de hoje ao meio-dia. Não dá mais tempo. Eu quero parabenizar hoje aniversário do Padre Christian Shankar. Toca o sino, sacristão. É muito aniversário, Padre Christian Shankar, que faz um trabalho maravilhoso junto à obra Evangelizar é Preciso. Muito obrigado, Padre Christian Shankar, pela sua disposição de vir estar conosco, de pregar, de evangelizar. Que Deus o abençoe, você e sua família. Obrigado pelo seu sim. Mais uma vez, hoje aniversário também de Dom Celso Antônio Marchiori. Parabenizo a cidade de Paraíba, Piauí, que está completando 174 anos. Meu abraço ao bispo Dom Juarez Souza da Silva de Parnaíba, Diocese de Parnaíba, onde temos a TV Evangelizar, canal 31. Rádio Jovem Prata FM 90,9, 9 Prata de Iguaçu, Paraná. E também, como eu disse, Luciana Benedetto. Filhos queridos, hoje eu falei, começamos um novo novenário, a partir das 11h15, intercessão, curai no Senhor. Amanhã, minha família no doce olhar da Mãe de Guadalupe, às 15h30, espero você na gravação no estúdio, no anfiteatro, né, das Santas Chagas. Vamos falar bonito, porque é assim, com a Banda Dom, às 20h30, Rede Vida Evangeliza. Quinta-feira Eucarística, espero você às 18h, primeira missa, adoração às 19h, missa às 20h. Quero lembrar que estarei em Cascavel, dia 18 de agosto. Gente, tá na mão de Deus. 60 anos, 40 anos da Arquidiocese, às 19h, a loja Evangelizar vai estar lá. E eu estarei inaugurando. Corneta Sacristão, força meu filho, a TV Evangelizar, sinal aberto em Cascavel. Eita, coisa boa, está vendo? Aquele boleto extra que você está ajudando, você não está vendo? Está aí, ó. Inauguração em pleno sábado em Cascavel, a TV Evangelizar. Olha que bênção. E depois eu irei para o Paraguai. Pessoal do Paraguai, você viu onde? Estão limpando. Muito obrigado, Verônica, toda a equipe. Eu espero você no Parque de Exposições CTG Índio José, às 18h. Ainda tem convites. Na Rádio Luz de Santa Rita, na Livraria Católica, Califu São Alberto, Catuetê, Naranjito, Palmital Santa Rosa, Carmelita, São Roque, Los Cedrales, quilômetro 32 e Irunha. Padaria Santa Rita, Laranjal, Cruz Aurora. E também teremos a loja Evangelizar para todos de lá. Lembrando que dia 24 estarei em Mossoró, lançando o livro Combate Espiritual na Arena de Eventos Partage Shopping Mossoró. Na loja Cardigan no Shopping Boulevard Central tem os convites. Primeira vez que eu vou a Mossoró, dia 24. E dia 26 estarei em Caruaru, Sexto Rios de Água Viva. Amém. Jesus amado, vamos lá, vamos rezar. Tá na mão de Deus. Tá na mão de Deus. E essa filha de Deus que nós atendemos hoje tá na mão de Deus. Com certeza, vamos juntos. Sagrada Família de Nazaré, minha família, a vossa é. Canta lá, filho. Jesus, Maria e José, minha família, vossa é. Minha família, vossa é. Sagrada Família de Nazaré, coloco minha oração por todas as famílias e clamo que as famílias aqui na terra tenham o discernimento necessário para fugir de todas as ciladas dos Herodes de hoje, como fizeste na gruta de Belém, na fuga para o Egito. Jesus, Maria e José, eu coloco como intenção especial os pais, vivos e falecidos. Continuemos, 8º dia, reza para o teu pai, vivo ou falecido. Mas de modo particular hoje, diante desse grito desesperado que ouvimos, abençoai e santificai as famílias, e de modo especial os casais. Aperfeiçoai o amor dentro do matrimônio. Fazei com que sempre lembrem do pacto nupcial e que possam a cada dia, no perdão, no diálogo e na fidelidade, reavivar o amor que nos une. Senhor, que o perdão seja abundante, que o amor seja constante, o diálogo, uma ponte de recomeço. Afastai para longe das famílias vícios, brigas, discórdias, desavenças, infidelidade, enfermidade, pensamento suicida. Afastai para longe esses pensamentos suicidas. Afastai a violência física e verbal. Afastai todos os inimigos contra a família. E de modo particular, por estas pessoas. E aqui, Rosana. Sagrada Família de Nazaré, santificai e protegei minha família. Sagrada Família de Nazaré, santificai e protegei minha família. Sagrada Família de Nazaré, santificai e protegei a minha família. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoai a água, a roupa dos enfermos e as fotos de família. Abençoai e tirai todo e qualquer malefício, pensamento suicida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Antes de me despedir, segura um minutinho. Eu quero dizer que tem um capítulo, por favor, para libertar do pensamento suicida, capítulo 9 do Combate Espiritual. Gente, leia. Infelizmente, é um dos temas recorrentes. Combate Espiritual, Lei e Reza, que termina com uma oração, libertação do pensamento suicida. Evangelizar é preciso.